O Centro de Atendimento Rápido Itaú Seguros é perfeito para todo tipo de motorista. Principalmente se for colega, barbeiro. Lá você leva o carro batido e na mesma hora sai com a ordem de serviço liberando o carro para conserto. E aí é sair numa das oficinas credenciadas. Eles dão descontos da franquia. Que você ainda paga em 3 vezes. Ou você pode optar por um carro reserva grátis por até 5 dias. Se você é barbeiro ou não, vai adorar.